shine away. I'll become for your love, okay? Você ligado no TV Cifras, quanto tempo, hein? Mas hoje eu trouxe pra vocês essa música do A-ha, Take On Me. É, banda norueguesa A-ha, né, que fez sucesso nos anos 80, top dos anos 80. Essa música ela fez muito sucesso na Billboard americana, nos tops ingleses, né? Eles lançaram o primeiro álbum deles em 85, né, Hunting High and Low, e essa música estourou. Então tá aí, pra vocês. Take On Me. Vamos tentar passar passo a passo. Eu já vou avisando que essa música ela não é pra iniciante nem pra básico, não. Tem que ter um nível intermediário pra cima. Tem essa batidinha, eu fiz meio que essa levadinha do John Mayer, né? Tá vendo? Essa batidinha de bater e tocar ao mesmo tempo. Então, se você já tá meio familiarizado com essa batida, você não vai ter problema. Tem bastante recurso essa música. Então, quer dizer, eu acho que vai ser bom pra você ampliar seus estudos. Vamos lá, vamos começar. O capo tá aqui na casa 2 e como a música tá em tom de sol. Na verdade, esse acorde aqui seria um Lá, né? Mas como o capo tá aqui na casa 2, eu vou me referir ao acorde como sendo um Sol. Então, tá o tom da música aqui pra gente é Sol. Os acordes usados na música, na base da música, né? Lá menor, Ré, Sol e Dó. Tá? Aqui eu tô até fazendo Dó com nona. A gente vai fazer umas variações aqui que eu vou explicando aos pouquinhos. Vamos começar aqui com a introdução. A introdução eu fiz aquela levada clássica da música, começa com aquela bateria, né? Meio que eletrônica. Depois coloquei aqui, ó, esse Lá. E continuei batendo aqui, simulando a palheta aqui, ó, no bordão de Lá, ó. E fazendo essa técnica de mute aqui, ó. E aí cai no riff, que é pra mim é o principal da música, o que mais distingue a música é esse riff. E cai nesse riff aqui, ó. Agora vamos fazer o riff bem devagar, ok? O riff fica em cima dos quatro acordes, Lá menor, Ré, Sol e Dó. Porém, inclusive o Sol que eu usei aqui, que fica mais fácil na hora que você sai daqui. Tá? Depois cai para esse Dó aqui, Dó com nona. Mas vamos fazer devagarzinho, né? Primeiro Lá menor.
Vamos tocar em cima do Lá menor, ó. Com aquela levadinha lá de John Mayer, né? Vamos lá. Percebe que eu toco o bordão e puxo ao mesmo tempo, dando ênfase na primeira corda, né? Porque esse mizinho solto aqui, que é a melodia do riff. Começa no riff com esse mizinho solto, né? Depois desse mizinho solto, a gente toca essa segunda corda aqui. Mas pra fazer isso, a gente tem que fazer na levada. Então fica assim, ó. Percebeu? Na hora que eu toquei essa segunda corda aqui, eu já toquei descendo com o dedo anelar aqui, ó. Eu começo puxando, né? Ó. Depois vem esse ré com nona aqui, né? Vamos devagar, ó. Percebe? É tudo uma sequência. Até devagar é até complicado fazer isso. Acho que no embalo, se de repente você pode até comer uma nota ou outra, mas não tem problema, porque no contexto do riff, a gente acaba entendendo o riff inteiro e não dá nem pra perceber que uma nota ou outra foi suprimida. Então fica assim, ó, devagar. Bati, ó, bati na segunda, bati aqui ao mesmo tempo com o dedo anelar, toquei a segunda corda, ó. Puxei aqui com o dedo indicador a terceira corda e toquei o bordão de novo do Lá. Então, ó, vou fazer a mesma sequência aqui pra corda de Ré. Então começando do Lá. Percebeu aqui, ó? A gente vai... Essa, no acorde Ré, a melodia fica só em cima da primeira corda, né? Do Mizinho, ó. Bati. Toquei já. Aqui, ó. O Fá sustenido. Ó. Percebe que na quarta do Ré aqui eu bato também, ó. Bati. Escorrego o dedo mindinho até aqui, ó. E vou fazer o Sol. No Dó. O Sol é como se fosse só aqui, só que eu vou aproveitar as cordas aqui de baixo. Fica mais fácil a mobilidade, né? Ó. Aqui no Dó, praticamente eu toquei todas as cordas juntas. Ó. Verso, assim que você sai do riff, né, o último acorde eu dou aqui, você já cai no Lá menor. E o que eu fiz? Eu optei por fazer aquela levadinha meio de guitarra, na técnica de multi, pra dar uma segurada na música, né? Então fica... É... Talking away, I don't know why, how to say, I'll say it anyway. Today's another day to find you, shine away. Aqui entra o Mi menor e um Dó. Então o verso é Lá menor, Ré, Sol e esse Dó com nona que você pode usar de vez em quando cair aqui com um Si com um. Desculpa, um Sol com baixo em Si. Ó. Agora o Mi menor. Percebe agora o refrão. O refrão é Sol, Ré com baixo em Fá sustenido e Mi menor e Dó. A batida é a batida clássica. Você vê que de vez em quando eu coloco essa nona aqui, ó. E dou uma escorregadinha aqui, ó. Que simula mais ou menos aquela melodia, né? Take on me. Sai do primeiro refrão, vai ter o segundo verso, que é idêntico ao primeiro verso. É, depois vem o refrão de novo. E aí vem aquela partezinha que é aquela... Meio que é uma ponte, né? A gente vai fazer aqui, ó. Um Si menor. Um Fá. Agora entraria um teclado, né? Eu simulei o teclado fazendo isso aqui. O que acontece? Nessa simulação do teclado aqui, lógico, você não precisa fazer isso aqui. Eu achei legal, fica legal. Mas você dá aquela onda do teclado, sintetizador, né? Volta pro Fá agora aqui, né? Batendo.
no, na técnica de multi aqui, com a palma da mão abafando. Aí você lembra que tem aquela, justamente nessa parte, eu vou botar um acorde nisso aqui, então vai ficar assim, ó. Agora o que acontece? A música vai parar e vai entrar o riff, só que só o teclado. Como é que eu vou fazer isso? Eu não vou fazer aquela, não vou fazer como eu fiz na introdução, né? Não vou fazer isso aqui. Agora você vai fazer sem essa batidinha, tá ok? Então vai ser assim, ó. Agora você vai fazer isso duas vezes, como eu fiz aqui, e volta o riff inicial. Terceiro e último verso, né? E você pode ver, inclusive, na métrica da música que eu fiz, eu inventei algumas coisas. Você não precisa fazer igual, você pode seguir a sua interpretação, tudo, mas é quando entra o Mi menor aqui nesse terceiro verso, eu ainda dei uma paradinha, né? I'll be coming for your love anyway, so parte do refrão, até é bom falar porque eu não tinha falado antes, eu não segui a batida convencional, né? Porque tem meio que uma convenção no Ahá nessa música, então eu simulei isso aqui no violão. Porque você tentar fazer tudo junto no violão, você tem que sair inventando algumas coisinhas, senão não vai ficar legal, né? Então, ó. Agora você vai finalizar a música, ó, seguindo a base do refrão. Esse dó com o nono aqui, ó. E terminei aqui, não? Que é essa mesma nota daqui. É um dó. Quiser dar um charmezinho no final, fiz isso aqui só pra tirar onda, mas não serve pra nada. Um exercício bom para essa batida, para você que está começando agora, que nunca tinha treinado essa batida, faz o seguinte: abafa as cordas do violão e começa com o polegar aqui, ó. Puxa as três cordas, bate aqui, ó, com os três dedos, normal. Você bate com o polegar, puxa com os três dedos e bate com os três dedos de novo e puxa de novo. Então, ó. Quiser depois colocar um acorde, ó. Mas nessa música eu não vou usar os três dedos. Em poucos casos eu uso os três dedos pra puxar e bater. Lógico que tem, inclusive no dó. Tem aqui. Mas aqui você vai usar muito com um dedo só. Então você treina aqui, ó. Troca com o indicador, ó. Vai trocando. Vai trocando os dedos, ó. Usa os três dedos, ó, junto. E isso é bom, inclusive, você de vez em quando colocando um acorde junto, né? Pra saber se tá certinho, se as notas estão saindo certinho. Bom, galera, isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um clássico dos anos 80 pra vocês treinarem. Espero que vocês toquem melhor que eu. E não esqueça de inscrever no canal, hein? Grande abraço. Até a próxima. Just to play my worries away.